Pois então, o alto padrão, a gente pode ter outras pedras em vez de só quartzito, né, gente? Porque tem tanto granito maravilhoso no acabamento escovado, que é assim, fantástico. Meio-ligado, que também fica lindo. Maravilhoso. E, inclusive, quando você tem a casa muito grande, você tem que mesclar. Então, a gente tem que pensar em custo-benefício, em beleza. Exatamente, aí a gente tem o grigio Toscana, o grigio Carnigo, o cinza Verona, nós temos o café imperial, que fica maravilhoso, os claros, o esplendor, que é lindo. Gente, N variedade, gente. Isso aí, nós somos no Brasil. Exatamente.